Fala galera, aqui é o Balta, canal Balta Play. Estamos aqui brincando com a câmera aqui pra ver o que que acontece e tudo mais aqui, pra deixar vocês doidos, porque eu tô ficando doido aqui de ficar testando essa câmera aqui, tá? Então galera, temos aqui, eu só falei em uns vídeos passados aí que eu tava mudando minha câmera e testando algumas configurações, né? Mudei a câmera, tá de boa, e tô testando aqui alguns posicionamentos. Essa aqui é a câmera nova, aí eu tô assim, o que que eu vou fazer com a câmera antiga, né? Eu coloquei ela aqui do lado, que é essa daqui, né? Até que eu gostei um pouco da posição e fiquei em pensar em ficar mudando assim de vez em quando. Não, não rápido assim, né? Porque assim vocês vão ficar tudo doido, tudo doido, tudo doido, tudo doido, tudo doido, né? Mas essa câmera aqui, ela tem muito mais qualidade do que esta câmera aqui, né? Então sei lá se eu vou mudar aqui de vez em quando, eu coloco essa aí. Deixa nos comentários aí, ó, o que vocês acham, ó, desta câmera aqui, né? Essa aqui é mais de boa, mas é um posicionamento diferente. Se eu ver o fundo, e aqui, ó, parece até um outro cenário, até muda ali, ó. Tem a escala de Johansson ali, ó. Tem a chulinha ali atrás, ali, ó. Ó, oh, ah, com a Morgan, acho que é a Morgan, até esqueci o nome dela. Mas, ó, vamos aí ver como que fica. Então, eu posso falar com vocês aí, ó, de câmera e câmera e câmera. E vou deixar vocês mais doidos que tudo. Mas vamos aqui ao tema do vídeo, que é, tomar banho de sol. Que ela está com roupa de banho. Não, mentira. A gente vai aqui, galera. Vamos aqui continuando a completar as missões aqui dos invasores. Tá, acabei de passar ali a delegacia, as 20 hordas, né? Tô esperando a arma ali reciclar pra mim pra última. Tô esperando o vendedor aparecer. Esse aqui eu vou dar uma farmada daqui a pouco pra gente pegar lascar. Então, eu tenho que fazer aqui, galera, pegar o C4, tá? Vamos atrás do C4. Então, eu tô aqui com umas caixas, com os cartões aqui da delegacia, que a gente vai abrir lá também. Eu tô levando a arma, porque eu fui ali agora passar a horda lá, e eu gastei minhas armas tudo, eu saí de lá e veio os zumbis até de mim, que eu saí correndo deles, né? Que, se eu não me engano, é aquele que tem que dar tiro, né? Então eu tô levando aqui uma arma, né? E vamos ver aí se ele vai estar lá, vamos dar um tiro nele. A gente vai abrir aqui umas caixinhas simples, tá? Por quê? Porque tá vindo a atualização, a gente não sabe o que vai mudar a atualização, vai vir novos itens. Então não sei se vai mudar, tá? Alguma coisa na delegacia, né? Vai que a taxa de cair carbono lá, o polímero lá, aumente, né? A gente precisa de abrir. Então eu vou abrir aqui, ó, só as caixinhas verdes mesmo. Vou deixar uns bilhetinhos pra gente abrir depois da atualização. Tá aqui, tá, ó, tá pra chegar e nós tão felizes, tão felizes, tão felizes. E vamos ver, tá? E eu vou testar aqui a outra câmera aqui. E eu não sei, tá? Eu tô fazendo esse vídeo aqui, e na hora que eu estiver editando, eu vou ver como que fica esse posicionamento aí dessas duas câmeras aí, tá? Ó, estou aqui com sede. Deixa eu ver se os zumbis vão aparecer aqui, ó. Nem apareceu, ó. Estava aqui, então tá de boa. Daqui a pouco eles me batem ali nas costas ali, ó. Vamos abrir aqui, galera, assim, caixa verde, tá? Que é as caixas mais simples aí. Mas vamos abrir aqui pra pegar uns negocinhos aqui, pra ficar de boa. E vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, não, aqui não. Temos aqui, eu vou abrir essas caixas do vendedor, uma espada, né, aquela que é a modificação repetida, né, eu não vou, pegar, eu não sei se eu vou pegar aqui, já de uma vez os itens, eu vou pegar esse aqui que eu já vou deixar lá no banco, tá, você aqui, ó, glockzinho, hein, glockzinha, topzira, topzira, vamos aqui, ó, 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 caraca! Essa aqui foi bom, hein? Esse aqui foi bom, esse baúzinho, hein? Vamos pegar outro aqui, vamos pegar outro aqui, ó. Vamos ver, vamos ver. Ó, mais uma ali, modificação, né? E aqui, lógico que vai ser todo septida, todo septida. Beleza, eu vou deixar esses itens aqui, não vou pegar tudo, porque a gente vai abrir as caixas do bunker, a gente vai pegar a caixa do disquete lá, e tá de boa, e tá de boa, e tá de boa. Então, simbora ali, depois eu volto aqui e pego aqueles itens dali, tá? Tem alguma coisa aqui? Não tem, não. Deixa eu só encher minha gasolina aqui, ó. E vamos partir embora, hein? Galera, chegamos aqui no bunker, estamos com sede. Vou tomar uma aguinha aqui, ó. Vou tomar uma aguinha, o bunker tá fechado, tá? Se você não sabe a senha do bunker, tá perdido. Link na descrição, no nosso site loucuragame.com.br, com todas as senhas de novembro de 2019. Hoje aqui, ó, dia 8, tá? O momento dessa gravação aqui no dia 8. Então vou colocar 22881. Aê! Não precisa mais, não precisa mais, de jeito nenhum, de ficar olhando no rádio, tá? Esqueceu a senha? Loucuragame.com.br, link na descrição. Você tem todas as senhas do bunker, tá? Eu acho que eles vão ficar doidos com essa mudança de câmera, tá? Mas eu tô fazendo de zoeira mesmo, viu? Toma aqui, ó. Aqui vai ter uns inimigos aqui, ó. Tem uns inimigos aqui. Ih, rapaz, eu sempre esqueço que eu tenho que ir no cantinho aqui. Tem que ir no cantinho aqui. Vamos matar. Ih, eu esqueci de pegar os bilhetes, hein?
Caraca, eu esqueci de pegar os bilhetes ali, rapaz. Eu vou matar isso aqui, ó. Eu tenho que ir lá em cima pegar os bilhetinhos pra gente abrir, né? O objetivo aqui é pegar C4. Vamos abrir C4 aqui. Já vamos abrir o dedo aqui de uma vez, ó. Já que o dedo tá aqui na minha mão, vamos abrir ele, hein? Vamos abrir ele aqui, ó. Taca aí. Beleza, aí, rapaz. Vamos ver aí o que vai vir de bom. Acho que aqui quase sempre é a mesma coisa, né? Se eu não me engano. Aí, acho que sempre vem esses itens aqui. Eu nem me lembro. Então, eu vou lá em cima, galera, pegar os bilhetinhos e a gente já volta, hein? Então, galera, já cheguei aqui com os bilhetes. Tá, e também tô com itens de disquete. Só que o disquete eu só vou abrir se não vir C4 aqui, tá? Se vir C4 aqui, eu gosto... Opa, travou meu jogo. Meu jogo travou. Vou fechar aqui, abrir de novo e a gente já volta. Então, galera, voltamos aqui, tá? E vamos abrir o verdinho. Vamos ver o que vai vir de bom nesse verdinho aqui. O que vai vir? Eu tô sem roupa justamente pra vestir essa roupa aqui. Só vou pegar a gasolina aqui agora, pra me já tacar na minha moto. Os outros itens aqui eu vou vir pegar depois, tá? Depois eu volto aqui e pego. Vamos aqui no amarelinho. Abrir. Vamos ver o que vai vir, Ó, uma Uzi, roupa militar. Vou pegar mais a gasolina aqui pra gente já deixar lá na nossa motoca. E agora, vamos ver aqui. Agora eu preciso do vermelho, hein? Vem o vermelho. Ó, vermelho não. Vem o C4. Aí vem C4. Tô sentindo que vem o C4 aqui, hein? Veio o C4! Aí, não preciso de abrir lá o disquete, né? Então, vou economizar esse disquete aqui pra próxima vez, tá? Eu só vou ver aqui, ó. Não, tá de boa. Depois eu volto aqui e pego esses itens e levo tudo lá pra cima, tá? Porque fica mais fácil, mais de boa, mais tranquilo. Galera, eu vou aqui na florestinha vermelha aqui, ó, pra gente dar uma brincada aqui e abrir mais alguns baús, tá? Mais alguns lootzinhos aqui, porque eu quero completar essas missões. Eu tava esperando que eu vou dar uma farmada, mas não sei se eu vou farmar agora. Então eu vou só abrir pelo menos mais uns 5 baúzinhos aqui, ó, e fica de boa, hein? Então simbora aqui, simbora. Vamos, e ó, já foi bem recebido aqui, ó, já foi bem recebido. Esse bichão feio, ó. Vai morrer, vai dar, dá espadada, não, facãozada aí, velho. Fica parado não. Vamos caçar os loot, ó, já achei o primeiro. Já estamos aí no primeiro, vamos ver o que vai vir. Tomara que venha coisa boa aí, uns parafusos estranhos assim. Que parafuso a gente gasta pra dedel, viu? E eu já vi que no bunker bem a gente vai precisar de uns trem assim, hein. Ó, já tem um zumbizão ali, ele é inchado. Se fosse aquele verde já teria vindo atrás de mim. Vai morrer, opa, outro aqui, ó. Agora lá, ó. O verde vem em cima, esse bicho feio, viu? Olha lá, Scarlet. Mata esse bicho aí. Isso aí. Vamos dar mais uma energia. Enchida na nossa energia, rapaz. Vamos aqui, ó. Ó, que aí não, velho. Aí isso a gente fica triste com você dessa forma, velho. Aí não. Ó, uma shotgun, rapaz. Vamos matar esse zumbi aqui, ó. Que ele vai vir atrás de mim. Beleza, esse aqui, se eu não me engano, é o terceiro loot? Não sei se é o terceiro loot, hein? Acho que esse aqui é o terceiro loot que eu tô abrindo, hein? O quarto loot, esse aqui. Vamos lá. Beleza. Geralmente é 4 ou 5. Vou dar só mais uma corrida aqui, ó. E ó, tem mais um ali, ó. Só que tem muito zumbi atrás de mim. Muito zumbi. Aí não. Morrer todo mundo aí. Ah, rapaz, vocês acham que vocês estão mexendo com quem? Respeita a história do Balter, filho. Uai, você tá doido, meu irmão. Então vamos abrir aqui mais um lootzinho aqui, ó. Tá de boa. Volta você pra cá. Beleza. Então, eu vou sair do mapa aqui, galera, entrar em outro que a gente vai reiniciar e ver se a gente dá sorte de pegar mais 5 loots. Se eu não me engano, falta só mais 5 loots aí pra gente completar as missões dos invasores. Então, galera, voltamos aqui. Opa. Voltamos aqui. Já tomei porrada pra dedel. Pra dedel não, já tomei uns dois tapinhos ali, ó. Então, vamos lá. Vamos a caça aos baús, hein? Aqui, ó. Tá vindo pra morrer. Já vi ali embaixo um primeiro ali, primeiro alvo. Vasculhei. Espero que tenha 5 baús, hein? Pra gente finalizar essa paradinha, hein, aqui, ó. Opa. Aí é 2, hein? É 2.
Beleza. Porque a gente corta a cabeça fora, filho. É assim que mata os camaradas. Beleza. Que rapaz, o grandão ali. Cadê os outros baús? Os baús não estão perto. Ó, tá aqui, ó. Mãe, terceiro baúzinho. Ó, verdão. Nossa senhora, nem. Na hora que eu abri, ele me dá porrada. Ih, já ire. Aqui quer ficar pra trás? Cadê você? Também você pra cá. Isso aqui, ó, pode vir pra cá também. Vou mexer nessa vidazinha. E tá de boa, ó. Quarto baú. Ó, quinto. Parece que veio 5 aqui, hein? Parece que veio 5. Aí é de boa. Aí o Balta fica feliz, hein? Aí o Balta fica feliz demais, rapaz. Então vamos aqui também. Abre esse trem aí. Abre que o Balta quer entrar. Você fica, você vem. Pode deixar esse cartão aqui, ó. E vem você. Então, beleza. Vamos pegar a mula lá pra nossa base e ver como que tá as missãozinhas lá da invasor, hein? Então, galera, chegamos aqui, tá? Com a nossa mochila até pesada aqui dos itens que a gente pegou. Ó, esse enfeite de Halloween que é da hora, né? De noite você fica top. Tamo aí, ó. Já completamos todos, inclusive o reciclador ali, né? Já colocamos tudo. Só falta aí aparecer mais um vendedor pra gente fazer a nossa invasãozinha, hein? Deixa eu ver se tem aqui. Não tem nenhum vendedor aqui no rádio. Ô, velho. Manda um vendedor aí pra nós. Só vou sair aqui do mapa aqui, ó. Pra ver se vai aparecer algum vendedor aqui, hein? Então não apareceu nenhum vendedor, mas já sabe, né? Deixe seu like, deixa nos comentários aí qual câmera vocês acham, qual posição vocês acham mais legal. Essa aqui de frente ou essa aqui do lado, né? Lembrando que essa aqui do lado é a câmera antiga, então a qualidade não é tão boa quanto essa aqui de frente, tá? Então, eu não sei se eu uso só uma, só essa, ou se eu uso essa, ou se eu uso as duas e vou mudando. Deixa nos comentários aí o que vocês acham, porque vocês mandam ali nesse canal, tá? Então, muito obrigado, eu sou o Walter e te vejo no próximo.